que acostumou. Até pelo menos uma pessoa, eu acho. Não, não tem ninguém. Mas tá ficando meio chato, então vou acabar com o vídeo agora. Tá meio chato. E se a gente... Não vou conseguir comigo, né? Esqueci de falar. Gente, se você for compartilhar nosso canal, era compartilhar o canal. Agora só fazer surpresa, mas vamos acabar com o vídeo agora. Tchau, gente. Faz muito bem isso. E também sinto. Mensagem. E tá vendo briga? Eu não sei se vou acabar o vídeo, acaba não. Mas sim, vou acabar o vídeo agora. Tchau, gente.